O pior é que se eu mandasse análise, você tomaria punição. Caramba, eu sempre largo mal aqui. Tô cheatado, claro. Ah, me fudendo. E o fogueira vai puxar. Meu Deus, Giovanni, você é doente, bicho. O que você tá falando? Tá no carro sozinho. Dele, né? O cara se quebra sozinho. Ele é psicopata, relaxa. Ele tem receio, quer dizer. Credo de que antes não me dá ré. Ih, olha lá, agora fodeu. Ui. Nossa, que mal. Quase deu. Rafa, vai pra cima que... Que? Nossa! Oxi! Levou 5 segundos, né, Davi? Não. Não! Ué? O carro só parou! Go, go, go! Tem que ficar. Nem fodendo. Ai, glória! Nem fodendo. É isso, Rafa. Ganhamos uma posição, Rafa. O gamer, ele é muito bom, velho. Foi o que eu falei lá no lobby. Ele é, você fica garantido. Será que ganhamos? Speed on você quebrou, Rafa? Cuidado na saída, Rafa. Tem que cuidar com o Delta, tá? Joga ele pra fora. Não. Quase, nossa, quase. Ah, eu tava na frente, viu, velho? Ih, foi igual o Pérez, foi igualzinho o Pérez, eu tava na frente. Não, pode ficar, você tava na frente. Agora, não, mas né? A direção de prova mandou devolver. Tá, passa agora. Aproveita, Diru. Finge que tá tudo certo. Ó, pra sair. É. Cara, vocês aceleraram. Ok, clear. Cara, nós. Ok, the car behind is catching you by 5 tenths a lap. 5 tenths. Era o Jeff. Eu tô pendurado. Pena. Foi seguro pra não cair. Vou fazer um replay do Ultimate ali. Quebrou as? Não, quebrou. Boa. Calma, Jeff. We have 5 laps of fuel remaining. E lá vem os dois. Não! Aí ferrou.
Completo? Falei que o lobo não ia ter na frente. Nossa, cala a boca. Mano, deslizou na montanha. Vem, Lucas, é pra vencendo. O quadricóxerote é muito bom, velho. Jaco vai pra cima, hein. Boa sorte, velho. Esqueci que tinha um carinha ali de pneu mais simples. Pneu suave. Green flag. Amassei os pneus, né? Jack quebrou asa, se pá. Olha! Foco, Fizumon e o Rafa. Ah, mas tá 2.5, esquece os Fizumon. Deixa pra lá. Vai começar a falar. Sim. Do Jack Jack, né? Quebrei minha asa no Jack Jack. Nossa, da vez. Eita porra. Aí eu fiz bosta. Quebrou? Pronto. Não sei. Acho que não, acho que não. Por via das dúvidas, dá um time bom porque você não tivesse quebrado. O Fábio já abriu muito. É, essa corrida aqui foi vencida puramente na sorte, não tem nem o que falar. Essa aqui é uma daquelas. Os dois safety car? É, essa, não, essa aqui hoje foi... Sinceramente azar, porque aí depois é, deu... Não, aquilo... Não, não é azar, pô. Foi muito esquisita a rodada, velho, na curva 1 na Áustria. Foi muito esquisita. Assim como todas as rodadas, velho. Não, não, não todas. Tem rodadas que, tipo, faz sentido, velho. Na 1 lá foi muito esquisito, velho. Aí, tipo, depois do jogo do Ia travou, aí a gente tirou o pé, tá ligado? Aí a gente voltou, você voltou a 1... Mano, você voltou a 1.2, tá ligado? Puto já. Uma grande corrida, meus parabéns a todos os envolvidos. Nossa, e os desenvolvidos. Eu passei reto ali na... Brasil de ponta a ponta... Ah, não é ponta a ponta. É ponta a ponta. É mais ou menos agora que toca aquela música de encerramento dos vlogs do Ian. Tem problema aí. Pão, é assim, não é? É que tem uma nova, é. Tem uma nova aí.